pessoal, chegando aqui em Correntina, faltando 9 km, olha os buraquinhos surpresos, faltando 9 km. Um visual bonito e bacana. BR-349 inspira cuidados. Além de buracos, olha aí. Muitas caminhonetes aí, motorista de caminhonete arriscando. Ali atrás agora tinha um também que eu tive que esperar ele passar. Vamos ver se a gente almoça aí em Correntina. 10 para meio-dia. O alarme tá disparando aqui. O alarme da fome. Mesmo nublado, a gente sente o calorzinho aqui da Bahia. Mas pelo menos a chuva que tava caindo ali no Distrito Federal e no Goiás já cessou. Pode ser que venha mais agora à tarde, mas à minha esquerda aqui o céu tá limpando. Dados 522 quilômetros desde casa. De Brasília para Correntina é 100 quilômetros a menos do que para Barreiras, né? Essa moto aí sem capacete, parecendo Piauí.
visual da cidade de Correntina. Que bateu com aquele outro ônibus ali. Chegamos. Vamos ver o que é que tem pra rangar.